Oi, gente, o vídeo de hoje tem um convidado especial, que vocês já estão vendo, atrapalhando o vídeo. Ele sempre aparece por aqui em todos os vídeos que eu gravo, vocês ficam sempre comentando, esse gatinho aí no fundo. Ele gosta de brilhar, então hoje um vídeo só com ele, pra vocês conhecerem ele. Vem aqui, Pê. Ah, vem aqui, quer mostrar, você não gosta? Ai, que fedor de gatinho. Eu vou deixar ele à vontade aí e vou contar pra vocês um pouquinho da história dele. A gente achou ele, vai fazer 2 anos agora, em maio, que a gente achou ele. A gente foi numa chácara, num aniversário da minha mãe e do meu irmão. E ele tava lá, ele era bem pititiquinho, assim, tinha uns 2 meses. E tava bem magrinho e tava frio, era final de maio, então tava frio. Aí falaram assim, gente, se esse gatinho ficar aqui, ele vai morrer. Primeiro, né, gatinha, porque minha tia falou, é uma gatinha tão linda. Se ela ficar aqui, ela vai morrer, tadinha. E aí a gente ficou morrendo de dó e a gente não queria ter animal de estimação porque a gente viaja muito. Então seria bem complicado por causa disso. Mas ele olhou pra gente com aquela carinha assim de me leva pra casa. E aí a gente não resistiu e a gente trouxe ele. A gente deu um leitinho pra ele, no outro dia a gente levou ele no pet. Aí chegou lá no pet, a mulher lá do pet olhou assim e falou assim... Porque a gente falou assim, o nome dele é Mel. Aí ela falou assim, Mel? Mas... vocês viram que ele tem 2 bolinhas? É um macho. Aí a gente falou, complicou, e agora? Aí a gente não conseguia decidir um nome. Nem eu, nem o Diego. Que nome que a gente vai dar pra ele, a gente não consegue decidir esse nome e tal. Aí tinha várias ideias que o Diego tinha, que eu tinha, e ninguém concordava. Ó a bunda dele, como que é magrela, ó. Ó, é magrela, ó, ele deixa fazer carinho, ó, na barriguinha. Ele é um gatinho diferenciado, ele é um gatinho lindo. Ó, ó quanto pelo, ó. Ó aqui, olha, gente. Meu Deus, que do maravilha. Céu. Então, a gente fez assim, pegou vários nomes, colocou num, vários papelzinhos e jogou, misturou e jogou. A gente falou assim, o que ele pegasse primeiro, ia ser o nome dele. E aí ele pegou Aslan. Que você... Ah, Aslan. Então ele vai chamar Aslan. Que pena que não é o Denebers. Vê qual que é o segundo que ele escolheu. Aí galera, então já temos o nome. O nome dele vai ser Aslan. Foi o primeiro papelzinho que ele escolheu. E adivinha, o segundo papelzinho ele escolheu Lion. Então é, ele queria ser chamado de leão mesmo. Aí cara, tchau pessoal, obrigado pelas sugestões. Que a gente colocou Aslan de Narnia, né, pelo filme e tal. E aí ficou Aslan, mas ninguém chama ele aqui de Aslan, o apelido dele é Pre. Então eu falo Pre, aí ele já olha. Porque ele é um gatinho diferenciado, gente, ele é um gatinho cachorro. O que que ele faz? Ele ama brincar com cotonete, a gente descobriu isso sem querer. Pega o cotonete e joga, ele busca e traz. Tipo, quantas vezes você fizer, ele até cansa, assim, chega uma hora que ele fica assim, com a boquinha aberta, cansado. Então, ele é um gatinho muito diferenciado. Vem aqui contar pro pessoal que você é diferenciado. Você toma banho, solta pelo pela casa inteira, sobe em cima da mesa. Tem essa parte de desobediente também que a gente não conseguiu ainda consertar. Mas é isso, o vídeo de hoje é mais pra vocês conhecerem um pouquinho dele, que vocês vêm perguntando. E ele é nosso nenezinho aqui de casa, mimadinho. Ama petisco. Quando a gente chega do mercado com petisco e mostra assim pra ele, ele desespera. Já vai correndo pro potinho dele. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de me acompanhar lá no Instagram, que eu sempre posto stories dele, dormindo, fazendo arte, endoidando pelo aqui, que de vez em quando ele dá uma endoidada e faz umas artes aqui também. Então segue lá pra vocês verem mais do dia a dia do Pre. Um beijo, tchau! O que você está fazendo aí? Hã? Vamos lá, vamos. Ah, o que é isso?
casa já. Vamos, vamos. Vamos. Não, o quê? Que não, o quê? Que folga, hein, cara? Que folga na minha cadeira. É demais, né? É demais. Que folga. Ai, mano, eu posso com isso. Ai, meu Deus do céu. Deitou e encostou a cabecinha na minha cara. Ai, senhor. Tu não te levanta? Tô. Você apertou? Apertei. Tira uma foto. Então você já é verdade.